We wanna take you on a cruise. Oh, right.
DJ Jung, DJ Jung, DJ Jung, DJ Jung, DJ. Chegando na moral, ha. Tá todo mundo louco.
chegando na moral. Jota Quest na área. Lino Cris, DJ 1, Motirô, Sideral e a família. Na moral, vamos que vamos. Tá todo mundo louco, louco pra ficar legal. Motirô, demorou. Motirô, demorou. Motirô, demorou, rapaz. É isso aí. Valeu, rapaziada. Clear. Telefone tocou novamente. Fui atender e não era o meu amor. Será que ela ainda está muito zangada comigo? Que pena, que pena, que pena. Na queda, na ascensão, ela é a paz na minha guerra. Ela é meu estado de espírito, ela é a minha proteção. Que pena, que pena, que pena. Com ela eu sou mais eu.
esperança. O telefone tocou novamente. Fui atender e não era o meu amor. Será que ela ainda está muito zangada comigo? Que pena. Eu sou a paz, eu sou o amor, eu sou a esperança. My check, 1, 2, 1, 2. You watching TV, DJ Dr. K. This is my man, DJ O. Bring it fucking on. Check, check. I say the boom, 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 check, check the roll. Represent Brazil, this is the DJ O. When I'm back to sound, then I'm back to zone. So, yo, so, every girl's special, yo. I say the boom. Check, check the roll. Represent Brazil, this is the DJ. You when I grab the mic, there is no delay. I say the God, the DJ, you make my day. Represent all the streets, all my niggas make the streets. Rest the peeps, that source the black sheets, yo. Wear my Timberland boots, represent to the old school. Then old from the new, yo. True school in the area. Put your motherfucking hands down, kill gates, don't scare ya. Everywhere the fire breaks with remix. Baked by DJ Greg, the small furries. Yo, what's up, what's up? What, break it up? What, yo, DJ Wong, shake, shake, give up the shake, the room, and say the boom. Shake, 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 the room. Shake, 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 shake. Yeah. Now I wanna, just wanna dedicate for my people from the old school right now. The old with the new with the old. The old with the new, and the new with the old. Check it out, y'all. You check it out, y'all. You check it. Say. You saw a grand kill. You're bucket shots for funds. Niggas pushing mad at cards and gills and mechanics. Cause my phone all out and I got the bomb. So a grand. So a grand. Yo, you watching TV, DJ. When I grab the night, there is no delay. I say for the DJ what you got to say. I say, give me hero, goddamn DJ. You make my day. I say, the goddamn DJ, you make my day. Goddamn DJ, you make my day. Goddamn DJ, you want my day. So, give me what you got to say. Give me what you got to say. Say the goddamn DJ, you make my day. TV DJ broadcasting live. Straight out from TNT Group Factory Studios. Tonight, our special guest DJ, ooh, boom, shake the room. Peace out, much love, and this is it. Ow! Puia, mano. É isso aí, brincadeira, né, galera? Até um freestyle aqui no improviso. E aí, um, tá aprovado o garoto aí? Como é que é, mas? Hein? Dá pra quebrar o galho aí? Então, DJ Um, TV DJ, Respect the DJs. Esse foi um grande set, mas. Parabéns. Meu, relembrou tudo. Trouxe a São Bento de volta.
Trouxe o Breakbeat, o Breakstreet, tudo à tona, man. Só faltou uma pichação aqui pra completar, hein, man. R&B, o que toca também na atualidade. Na verdade, o set é tudo montado assim. O meu set, é esse tipo de set que eu toquei, é o set que eu faço ao ar livre. Campeonato de skate, batalha de b-boys, festa nos parques, nos clubes, prefeituras, né? O open air, como diz na parada, né? Aí eu tenho um live, como diz, que é o pessoal que vai, eu mais um MC, um percussionista. E tem o DJ1 nas festas, nas baladas que a gente toca entre as 10 mais, outras 100 músicas que dá pra tocar em 4 horas. Bem, pessoal, é o seguinte, dentro desse set ele não falou, mas estava cheio de produções dele, coisas que ele produz aqui no Brasil. É, DJ 1 é responsável, certo, por Taíde, certo, Taíde DJ 1, né, o grande começo, Cabal, Mutirô e muitos outros mais, remixes da Guedes, então, ô mestre, por favor. Né, da Guedes, o SP Funk, agora fiz uma música aí recente com o Funk como Legusta. Os internautas gostam muito do negócio. É legal, uma linha que mistura um pouco do som 70 com o hip hop atual. Um vocal meu, a la Prince. Tem também aí, tô fazendo agora um trabalho pro Simoninho e o Seu Jorge, um remix do álbum novo deles. Bem nesse lance aí. Tô produzindo dois discos de samba rock, samba soul. E tamo aí, né, Mens? Fazendo as coisas. Mens, você é um orgulho da gente, sinceramente, Mens. Brincadeira, você é um warrior mesmo, você é um guerreiro, velho. É isso aí, Mens. O legal, quem quiser conhecer um pouco da história, lógico, eu falo o site www.dj1.com.br, mas tem um livro da Cláudia Seff, todo DJ já sambou, que ele fala que o mestre e tal, mas tem uma foto com o flagrante, eu aprendendo com o grego bem naquela hora, olha, na hora que você mixar, faz isso e aquilo, essa foto é histórica. Pô, mas, histórico é estar aqui com você depois de tantos anos, mas isso aqui, olha, eu tô arrepiado aqui, mas é 23 anos, né, mas é brincadeira, voou o tempo, hein, bicho? Pô, não. Comecei cedo, né? É. Na verdade, eu encontrei um cara numa festa quinta-feira, eu fui no de quinta na festa, o Japa aqui dançando barroca, falou, pô, você é o DJ, pô, achei que você tinha, pô, já tava, foi, não vi o dilúvio, mas pisei na lama. Mens, agora eu vou te falar, viu, trabalhar com essas técnicas aqui é um docinho de coco, mas eu lembro daquela BSR que você tava trabalhando ali na pracinha, sem pitch, sem nada, fazendo aquele scratch meu que eu parei ali, fiquei olhando igual um babaca ali, falei, que é isso que esse cara tá fazendo com esse toca-disco, meu? Brincadeira, mas aquilo lá mesmo, meu, aquilo lá é tudo, né, meu? Quem passou por ali, por aquela escola, quem trabalhou com aquelas máquinas, meu, fita, cortou, não, é brincadeira, né, meu? O conhecimento é importante mesmo, né? É importante. Hoje tem muitos DJs, você vê que você tem MySpace, Orkut, MSN, tudo, tem vários DJs, dou valor para toda a escola, mas conhecimento nunca é demais e, na verdade, ele vai ser a sua moeda de troca no futuro. Foi o que eu aprendi. Como eu digo, vivendo e aprendendo, mens. Vivendo e aprendendo. A única coisa que você guarda pro futuro é o conhecimento. Porque o dinheiro ele acaba, as coisas vão desvalorizar. E o conhecimento você faz é moeda de troca. Então eu sempre digo pro pessoal, falo, ó, a parada é o seguinte, legal, respeitar. Eu valorizo todo, o mundo evoluiu e tal, não censuro nada. Eu gosto de tocar com vinil, é diferente. Toco com CD, quando tem um simulador também, acho, tiro de letra. Eu acho que é fácil, mas é como eu digo. Você pode ter o melhor simulador de videogame, mas pega um Boeing. É isso aí. Minha palavra basta. Mais uma vez, bicho. Aqui, aquele abraço. Obrigado, TV DJ. Maior respeito. Receber a maior honra da gente. Pô, e que você siga aí iluminando todas essas novas gerações que estão aí por trás. Um Batuque Clube. Um Batuque Clube. Olha aí. Opa, tá na galeria? Quais as lojas, Mens? Já não tem mais, que é raro, mas tem na Florida CDs, tem na Trux Discos, American Play, Mágica do Hip Hop, tem tantos Cash Beat, tantas outras que tem lá. É isso aí, é bom saber que essas lojas dão esse suporte pra gente, representando a gente ainda no vinil, que é uma luta, né? Sempre constante em poder manter, entendeu, as tradições. E o jeito clássico de trabalhar, apesar de a gente não ter frescura nenhuma para mexer com qualquer coisa, é isso daí. Give me tu, tu qualquer coisa que tá tudo certo, né, meu? Não é tu turntables. Tu whatever, you know, iPod, qualquer coisa. Não, falo, give me tu, do. Principalmente money. Give me tudo.
Então, não, não é give, os caras falam da onda de inglês, os caras give, give. É que não fala, os caras vão lá, né? De vez em quando falam, throw the hands in the air, or hands up. Os caras ficam gritando que nem dois de Jim, no moderno. Eu falo, agora começa os caras meu fã. Então eu falo, give me, né? Give me tudo. Mas eu toco, eu gosto do simulador, eu gosto da fita cassete, fita de rolo, a gente toca vinil. Eu tenho preferência porque eu tenho um selo, a gente fabrica vinil. E não é todo mundo que tem uma... Muita gente prefere, antes de comprar um simulador e todo equipamento para poder tocar disco, é comprar um carro. Tem muitos dias no bairro, na periferia, que não vai investir 7, 10 ou 15 pau no negócio para ter um aparelho. Então ele vai comprar um carrinho, mas paga 15 pau no vinil, se diverte, grava fita para a rapaziada, também queima CD, ajuda a divulgar a pirataria, que faz parte. E é isso, cara, é a evolução da humanidade. Senão nós ia ficar tudo cabeludo, barbudo, andando descalço, sem som, a única música só batendo nos troncos no começo do mundo. O mundo evolui para isso, né, mano? Agora, é isso aí. Agora os caras não podem vir falar, não, que é isso, porque é aquilo. Eu conheço um cara que falou, agora eu não compro mais vinil, não tem problema. Mas também não compra mais CD. Mas também não ganha nas gravadoras. Então ninguém sabe que o cara existe. Falei, né? Falei, pô. Ótimo, mas não, aí o cara baixa as coisas, eu acho que tá certo. Acho que se falta estrutura, falta, mas... Eu acho que... Faltar estrutura? Pelo amor de Deus, velho. Hoje em dia, brincadeira. Faltava estrutura na época. Eu terminei e falava, falta estrutura, cara. Eu ainda não comprei minha blazer. Tá certo, tá certo. As almofadas, mas... Aí tem as almofadinhas também, né? Tem, né? Eu falo assim, a gente gosta, tem amor à arte, assim. Eu conheço muita gente. Sábado agora eu fiz uma festa interessante em São Bernardo, no Catedral Hall ali, atrás da faculdade. Com o pessoal da equipe de sons, baileiro, que a gente chama, você conhece muito bem, que tinha Chic Show, Zimbabwe. O pessoal que está assistindo não conhece, Black Magic, que foi o berço da Black Music em São Paulo durante 2 décadas e meia. Divulgou o samba rock, manteve a resistência que hoje todo mundo curte do samba rock. Mas achei interessante que fomos lá tocar e foi interessante, assim, um cara, né? Só vinil e tal, aquelas coisas tocando. E mais flashback, samba rock, soul, aquele lance assim. E aí que você sai de uma festa dessa, 1.200 pessoas na festa, você fala, puxa, é legal? É. É um outro público? É também, mas... Pô, realmente ali você sente a emoção, as pessoas entendem o que você faz, gostam. Quando você toca uma música, as pessoas vibram, cantam junto, tem essa magia, entendeu? Não é mais aquela coisa do passou no videoclipe, você tem que tocar. Então, eu acho que amor à música, assim, é você também superar obstáculos e desafios. Porque tocar em festa cheia, qualquer um toca, mas não é fácil. Porque a festa cheia eu acho mais difícil. Você quer tocar tão bem, você acaba tocando ruim pra caramba. Só quer tocar as 10 mais, aquelas coisas e tal. E festa vazia tem dia que nem vai, que eu acho o maior erro e o pior da história. Porque eu acho que as festas vazias e mais fracas que a gente aprende mais na vida. Porque aí você conhece quem é o cara do som, você conhece as pessoas que fazem o bastidor. O cara que é o road, que montou do equipamento, o barman, o cara da copa. Então você fica ali na boa, as pessoas que realmente são seus fãs, que estão ali. E são essas festas vazias que fazem com que a gente enriqueça no futuro. Vou contar uma história. Eu fechei um patrocínio uns 4 anos atrás com a multinacional, todo mundo tá ligado, mas... Preciso falar que já acabou o contrato, então não tem necessidade de eu falar. Mas se me verem, estou de volta na fita. É o seguinte, a festa que eu fiz não foi muito boa. De público, mas foi bom de som de música. Mas entre esse público que estava mais sofisticado, teve um cara que achou, porque como se eu tivesse tocado para 1.000, 1.500 pessoas. O cara chegou e falou, está aqui meu cartão, me liga. Liguei, uma semana depois já estava com o contrato fechado, bancado o videoclipe, aí o videoclipe foi premiado, aí a história muda. Então, na verdade... Deixar de ir numa festa porque não está cheia, ou por causa de contratante e tal, isso é bobeira. A gente tem que assumir, é como um esporte, um jogo, a gente tem que ir. Sabe, a torcida está ali... Eu acho que, mais do que tudo, o público merece o nosso respeito sempre. Entendeu? Eu acho que um DJ que se compromete a comparecer numa festa, a fazer o seu set, e ele não se apresenta porque a casa não está lotada, o promotor não conseguiu fazer aquela promoção certa, isso daqui eu acho que, para mim... Não tem nada a ver, entendeu? Pelo menos aquelas 10 pessoas que pagaram para entrar para ver, eles merecem o nosso respeito. E TV DJ, respect the DJs. DJ 1, muito obrigado, velho. Valeu mais uma vez. Tamo aí. Aguardo sua volta, hein, velho. Tá bom? É isso daí. Valeu, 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 galera. É isso daí, mens. E agora, como é que tá aqui os toca-discos? Tá tudo em cima? Tá tudo pronto? Nossa. Um aqui, pá, meu, disco pra caramba, meu, tá pisando em disco aqui, tá um empurra, empurra. Serginho, cadê você? Sérgio Torres, DJ Sérgio Torres, diretamente de Santos, old school, fala, mens. Manda aquele gogó assim, só pra turma sentir o grave da coisa, mens. Bom, em primeiro lugar é o seguinte, é um prazer fantástico estar aqui novamente com você. Quando a gente pensa que já viu tudo do Gregão,
Você vem com um home run de 1000 gigas, né, velho? Você acabou com o jogo, né? Olha lá, acabou o campeonato, velho. Mês, parabéns. Mês, obrigado. Essa sacada foi genial. Obrigado, Mês. É o seguinte, vamos meter bronca aqui, que a gente já falou pra caramba. Puta, eu, DJ, então, se pegar de embalo aqui, meu, a gente deixa o carro no estacionamento, aquela coisa, né? Última vez, tá louco. Aí. Vocês vão ver essa história também. E a última vez, cadê? Chama a Lu aí. Não. Vamos soltar o set. Vai contar mesmo. Moçada, essa é engraçada, porque foi no dia do Todo DJ Já Sambou, né? O lançamento do livro, né, Mês? Aí, pronto. Lu, produtora. Tem que falar. Pô, você não falou ainda? Por favor. Ô, Lu, dá o alô aqui do programa de rádio e do site, né? Tá inaugurando o site aí, pá, bombando tudo. Dá um alô aí. É isso aí, boa noite. Muito bem, Gregão, sempre aí na ativa, inovando aí para os DJs, que tem que aproveitar o Gregão, que sempre inova aí com as suas tecnologias, né, no TK DJ, arrebentou aí, hein, Gregão? Valeu, um beijo, boa sorte aí para todos vocês. Bom, é só sintonizar todos os sábados, das 14 às 16 horas, festa do DJ 1 105 FM. E vamos estar lá fazendo a festa para vocês, eu e o DJ 1, beleza? Vamos levar você lá, hein? Deixa eu contar. Você quer segurar aí? Fala aí. Uma vez, a história foi o seguinte: o lançamento do livro Todo DJ Já Sambou, teve aquela mesa, né? Debaixo, tudo bonito ali, pá. Vários DJs, todo mundo ali e tal, Cláudia Cefes, livro comendo solto, o pessoal acompanhando, autografando, tipo superstar, assim. Faltava só tipo brother. Aí o Gregão acabou, todo mundo feliz, nunca tinha lido nada, né? O máximo alguém saiu no jornal, porque você é treta nos bailes, quando você é festa de tal, ou escrito aí, né? Como diz o cara, hoje nós estamos escriturados. Lembra? Não vou nem falar quem falou isso. Aí foi lá, tudo, aí fomos lá pegar, vamos tomar uma cervejinha, bater um papo. Aí, onde é o Gregão? Conhece tudo aqui, vamos ficar aqui? Não, aqui tá beleza. 6h30 da tarde, 7h, 8h, batendo um papo, ele conta a história dele, eu, a minha, o pessoal. Até os cachorros que passaram do lado, latiam, começavam a contar as histórias. Não, aqui não tem problema, não, o carro está no estacionamento. Não, não tem problema. Quando o Grego já estava meia-noite e meia, 1h, falou, porra, cara, eu acho que eu estou meio estranho hoje, não nasci desse jeito. Falei, se você está, imagina eu, e sou a Lu Caretinha. A Lu falou, meu, quando a gente olha para o lado, você não andava assim, parecia um mar, assim, de garrafa, com as garrafas marronzinhas, cerveja, assim, ó, pá, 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 pá. Aí fomos lá buscar o carro. Chegou lá, fechado o estacionamento. E para nós ir embora? Chave, documento, talo Jack sem um puto no bolso. Não, em frente à FENAC, meu. Nossa. Brincadeira, né, Mês? E aí foram dormir no hotel, felizes e contentes, como sempre. Aquela história. Bem, Mês, valeu aí. Mais uma vez, obrigado. É isso aí, galera. TV DJ, Respect the DJs. Ô, oh, Mês, cadê o Gilson? Gilson, chega aqui. Chega aqui. Chega mais. É isso aqui, setup sendo armado. É... Serginho Torres, diretamente de Santos, do litoral, terra do meu amigo Julinho Mazei, terra do meu amigo Paulinho Figueiras, que Deus o tenha, e terra de grandes figuras especiais. Em nome dos Mês, é isso aí, Mês, mete bronca aí, salve, salve Old School, se derrubar é pênalti, vamos nessa, Mês.
Música.